quanto me defendo, as calagens de 6 anos, eu acho que é para mim para ser baixo. Ao começar, não entendo, mas sabia que vale a pena, ou até mal. Eu penso, minha segunda, não vou falar sério. O café é bom. Está bem, está bem. Gosto de outras coisas, mas o café é bom.